Bom dia a todos, nosso líder, governador Cláudio Castro, o secretário, o doutor Serginho, a todos os deputados aqui presentes, meu amigo Márcio Roberto, que me trouxe aqui em Vila Quente, já é a primeira vez que fez esse pedido tão importante, e a toda a comunidade de Vila Quente, o meu bom dia. Estar aqui presente hoje, governador, é a realização de um sonho, não só para a rede Faitec, mas com certeza para toda a Vila Quente. Quando chegamos aqui, e assim que assumimos a Secretaria, a Faitec, aí em dezembro, encontramos uma unidade abandonada desde 2015 e não entregue para a população. Então assumimos esta missão como prioritária. E hoje está aqui a realização de um sonho que vai poder qualificar todos os moradores dessa localidade e gerar empregabilidade. Teremos aqui cursos na área de solda, na área de elétrica, bombeiro hidráulico, programador de dispositivos móveis, são mais de 10 cursos diferentes, governador. Então, muito feliz em poder estar aqui hoje e fazer parte dessa história ao lado de vocês. E hoje, estou vendo aqui no semblante desse rapaz a felicidade dele, de hoje conseguir fazer a reinauguração, reinaugurar essa unidade junto com o governador Cláudio Castro, junto com o secretário doutor Serginho. Isso aqui se acontece hoje é esforço de inúmeras pessoas. Aqui eu quero pontuar todos os parlamentares que aqui estão presentes, todos os secretários, secretário Rodrigo Bacelar, se quer se encontra aqui, o cara trabalha tanto nos bastidores e não faz nem questão de estar aqui ao lado. Isso mostra a unidade de um governo que trabalha em favor do povo. Mas, governador, eu queria ressaltar de maneira emblemática uma pessoa que desde quando o senhor me deu a missão de ser secretário de Ciência e Tecnologia, sou deputado estadual, estou secretário por uma missão do governador. Esse meu amigo aqui, vem cá, deputado Márcio Roberto, não parou literalmente de me perturbar até que esta Faetec estivesse aberta. Então, os moradores também tomou conta da... Então, esse homem aqui lutou muito para que a Vila Kennedy hoje vivesse esse momento. Ouviremos agora as palavras do deputado estadual Márcio Roberto. Bom dia a todos, boa tarde.
Como filho da Zona Oeste, eu moro em Padre Miguel há 38 anos. Eu gostaria de agradecer enormemente ao governador do estado do Rio de Janeiro por essa realização. Quando eu procurei o governador para falar que existia uma Faetec fechada, ele me disse: é inadmissível que isso aconteça. Vamos reabri-la imediatamente. E hoje, depois de 7 anos, quase 8 anos, a Faetec está aberta, e não aberta de qualquer maneira, aberta de forma qualificada, com vários cursos, que atingirão milhares de pessoas a partir de agora. Quero agradecer também a todos aqueles que cooperaram, porque essa vitória não é somente de um parlamentar, não é uma vitória somente de uma autoridade, mas é a vitória de todas as pessoas comprometidas com o bem público, e aqui elas estão. É a vitória de um grupo, governador, é a vitória do vosso secretariado, é a vitória daqueles que lhe apoiam no parlamento, é a vitória daqueles que confiam no vosso trabalho, que é diferenciado. É muito tranquilo lidar com um governador que não está caindo na Zona Oeste de paraquedas, mas que conhece a nossa realidade, porque muito antes de ser governador, já transitava por nossa região e conhece cada canto do nosso território. E é por isso que esta Faetec não é a única iniciativa, é mais uma iniciativa de um governador que vai transformar o estado do Rio de Janeiro e vai tratar agora e para sempre a Zona Oeste com a máxima dignidade, porque é isso que seus moradores merecem e sabem que poderão confiar no Senhor. Muito obrigado, que Deus lhe abençoe. Deus abençoe você, Serginho, meu amigo secretário, João Carrilho, Tiago Pamponha, Jorge Felipe e todos aqueles que estão trabalhando por nossa região. Muito obrigado e que Deus nos abençoe. E agora, com a palavra, o senhor Cláudio Castro, governador do estado do Rio de Janeiro. Vejo para viver em sociedade, em comunidade, em família. E esse aqui hoje, eu não tenho dúvida que a minha família é na política. Essa era do eu, ela está sepultada. Porque hoje, a gente trabalha na lógica do nós. Nós juntos, todos esses homens e mulheres que vem trabalhando diuturnamente para salvar o Rio de Janeiro. E hoje eu acho que três pessoas, eu vou começar celebrando essas três pessoas, mas vou celebrar todos os outros também, são muito importantes, na verdade quatro, são muito importantes. Primeiramente, o deputado estadual Márcio Galberto, o qual eu queria uma grande salva de palmas para ele. Isso aqui não é uma lógica de eu vou votar em fulano, eu vou votar em ciclano. Isso aqui é uma lógica de entrega, de preocupação, de vida. O Márcio Galberto, ele tem muito poucos pedidos. Nenhum para ele. Mas isso aqui, ele falou assim: governador, se o senhor não fizer mais nada, mas entregar a Faetec, o senhor conte comigo. Então, assim, o tamanho do sonho do Márcio Galberto foi o tamanho do esforço dele. E por isso eu queria começar cumprimentando o meu amigo Márcio Galberto.